Fala galera do canal da Dragon Pharma, tudo bem? Eu sou a Aline Tiqueira, vocês já me conhecem dos outros vídeos. E hoje eu estou aqui na Aqua com meu amigo Felipe Chalut, amigo de longa data, e nós dois do Team Dragon. E vamos mostrar pra vocês um treino de superiores. Iremos treinar iguais sim, né Fê? É isso aí, nós vamos mostrar um treino bem legal hoje, bem técnico. Principalmente que nós vamos treinar costa e posterior de ombro. E muitas mulheres têm medo de fazer alguns exercícios de superiores, com medo de ficar forte ou alguma coisa assim. Mas nós vamos desmistificar hoje todo esse conceito e passar um treino bem legal. Vocês vão ver, tanto para definição, ajuda na queima calórica e a tonificar o corpo. Vamos lá, e vamos começar já com o pré-treino caprichado, todos juntos. Nossa! Shake, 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 shake. Nós vamos começar num puxador aqui com a barra reta. Vocês vão ver que a gente vai tentar alongar bem o movimento, fazer o encolhimento de escápulas. Enquanto a gente estiver executando, a gente vai tentar explicar para conseguir passar e conseguir visualizar o movimento. Porque como é costa, sai do nosso campo de visão. Então é um músculo mais difícil de se trabalhar. Você tem que ter uma consciência neuromotora muito maior. Você não está enxergando, né? Bíceps você está olhando, você está fazendo. Você consegue mandar estímulo cerebral para o músculo melhor. Como é costa, até o glúteo, até a posterior, são músculos mais difíceis porque sai do seu campo de visão. Então requer uma concentração a mais. E é isso que nós vamos tentar passar e ajudar vocês. Com certeza, como o Felipe disse, assim como qualquer músculo ao ser treinado, você tem que transferir a força para o músculo que está sendo trabalhado. Então, por exemplo, não é só você puxar e empurrar. Você tem que estar a todo tempo pensando, fazendo transferência de força, fazendo encolhimento das escápulas para trabalhar bem os dorsais. Então, vamos lá. Vamos começar só fazendo um movimento para poder aumentar o fluxo sanguíneo do local. Então nós vamos colocar um peso bem irrisório, fazer umas 20 repetições só para aquecimento mesmo. A gente já aquece direto no primeiro exercício, claro que com a carga bem baixa e a gente não alongou antes de começar. Tá dando uma suada também, né? Por favor. Ah, 2 segundos eu tô suando. Também aqui, ó. É só ficar nervoso, viu? Reparem tanto no encolhimento da escápula quanto na contração do músculo. Tá vendo? Ele tá transferindo toda a força. Dá pra vocês verem, ainda mais nessas costas aqui bem trabalhadas, dá pra vocês verem. E a respiração também. Sempre usa o diafragma a seu favor. Respira, concentra. Pensa no que você tá fazendo, pensa no treino. Agora que a gente vai começar o movimento, a lombar dela tá bem posicionada. O ângulo de cotovelos vem pra dentro, parte interna, a gente conseguir trabalhar bem a dorsal. Olha como é que marcha bem. E eu vou ajudar, eu só ajudo ela a completar, pra conseguir fazer um movimento completo. E ela tá indo até a falha. Reparem que ela tá fazendo até a falha, ela tá sentindo a musculatura, ela tá dando um estímulo exato para a dorsal. Ah, mas ela vai fazer isso para hipertrofia, para definição? Isso não é tão imprescindível agora. O que é imprescindível para definição ou hipertrofia é a nutrição em si. A gente tá aqui para poder estimular a musculatura alta. O que vai mudar se ela vai crescer, se ela vai definir, ou se ela vai até só ter resistência muscular, é tudo alimentação, descanso, a parte de estratégia completa da rotina dela, não só o treinamento. Então não precisa de ter medo, sem contar que o gasto calórico dela tá super alto aqui.
Por isso que às vezes as mulheres ainda têm esse preconceito, esse medo de treinar superiores. Vocês estão vendo, a gente está fazendo o mesmo treino, óbvio, cada um com a sua carga, né? Com certeza. Com cargas diferentes, até porque ele é muito mais forte do que eu. Por quê? Mas não é o treino que vai definir, que vai decidir que você vai ficar forte ou não. Então para, tira essa ideia da cabeça. São vários fatores, é todo um contexto em cima disso, como o Felipe disse. É dieta, é descanso, então calma. Não é esse estímulo que vai fazer você ficar forte, masculinizada, nada disso, mulher. A estratégia é a estratégia por completo. A gente tá aqui agora e principalmente você quer queimar caloria, perder gordura? Nós estamos queimando muita. Vamos com nós. Tanto os músculos do core quanto a lombar, para fortalecimento vertebral. Então, ele manter a postura na hora da execução, tem todos esses benefícios. Então é interessante que além de você ter um físico harmônico por trabalhar ele por completo, você fortalece isso e até a postura em si melhora. Então até agora a gente só viu benefícios, não tem um malefício em si. Trabalhando bem a região do dorsal. E é legal, o professor, ou o treinador, ou a própria pessoa que está te auxiliando no treino, a pessoa pode ir tocando na musculatura alvo. Pra quê? Pro cérebro dela conseguir identificar melhor, conseguir mandar o estímulo pro local. Então eu tô aqui, ó. Insuline, vamos trabalhar. Tensiona aqui. Esses toquinhos ajudam a sensibilizar a musculatura pra ela conseguir mandar tensão maior no exercício. Repare que ela está fazendo o cotovelo bem fechado para a gente trabalhar um pouquinho a porção de baixo da dorsal. E segundo, a pessoa que está ajudando, ou o treinador, ou o profissional da educação física, ou o que for que está ajudando o movimento, você pode ajudar também no trabalho psicológico. E vamos lá, mais uma. Para a gente conseguir trabalhar a força mental do movimento. Essa motivação, essa estimulação faz parte do treinador, para você conseguir obstruir o máximo possível do seu aluno, do seu parceiro de treino. Vamos lá, vamos. Mais duas. Conseguir tonificar o físico. O físico bonito não é aquele físico magro, definhado. Aquele físico que não dá nenhum aspecto de saudável. É interessante isso. Tanto o fortalecimento quanto o percentual baixo. Então por isso tem que ser uma união de tudo. O conjunto que é fundamental. E a consistência em tudo isso é bem legal que nós vamos falar. We all come. In our head. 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 In our
Vocês reparam que eu travo o movimento pelo menos um segundo no pico de maior contração. Pra quê? Pro cérebro conseguir mandar o estímulo pro local certo. Eu puxo, contraio. Puxo, contraio. Diferente de você simplesmente só puxar. Fazer só puxada, você acaba trabalhando muito o antebraço, o bíceps, o braço em si, e não a dorsal, que é o intuito nosso hoje. E a gente transpirando muito, você tem que repor. E é legal que a gente está falando de gasto calórico durante o treino, durante o exercício. Você está sempre consumindo água, ajuda o seu metabolismo a se manter trabalhando. Ou seja, até o consumo de água ajuda seu metabolismo a continuar trabalhando e aumenta até seu gasto calórico. Sem contar a hidratação, o transporte de nutrientes, tudo é a base da água. Vai nos ajudar até no treino de pernas, porque, por exemplo, tem várias meninas que, por não trabalhar os membros superiores, não ter fortalecimento, não conseguem nem sustentar uma barra de agachamento, por exemplo, na hora de fazer um treino de pernas. Então, essa questão vai ajudar vocês até no treino de pernas. Então, se vocês não trabalharem os membros superiores, não vão conseguir realizar um treino de pernas com mais eficácia. E também toda a questão da saúde da coluna vertebral. Legal! As meninas às vezes ficam com medo de treinar superior, com medo de ficar muito forte, vou ficar Graciane daqui uma semana, mas nem se você quiser, não é assim. Só porque a gente está treinando você vai ficar muito forte, hipertrofiada. São um conjunto de milhões de fatores, ali mesmo quantos anos que ela não treina, isso de maneira consistente ainda, com várias estratégias a cada dia, então não tenha medo, você não vai virar o Hulk de um dia para o outro, você simplesmente vai estar se fortalecendo. E você acha bonito aquele físico com uma perna bem torneada e os braços bem roliços? Não fica nenhuma coisa estética. A gente procura uma proporcionalidade, isso que é bonito. Você tem um físico harmônico. Mesma coisa com os meninos. Você acabou não treinando tanto membros inferiores. Não fica um conjunto legal. O bonito é a harmonia e o conjunto. Não simplesmente você ter um braço bonito, ou uma bunda bonita, ou uma perna bonita. Em si, o conjunto. Esse é o legal. É um crucifixo, não é uma remada. Então, ele consente estabilizar a escápula, trabalhar posterior de ombro, trapézio e romboide, e não é para trás, é para fora o movimento. Para você focar nesses três músculos e manter a escápula estabilizada. Todos esses exercícios vão fazer com que você mantenha uma postura. Então, isso ajuda até na sua postura do seu dia a dia. Você trabalha posterior de ombro, trapézio, e o romboide, movimento para fora. Duas coisas a serem reparadas aqui, ela está fazendo com a pegada diferente. Uma pegada aqui, para quê? A gente consegue tensionar mais o ombro e tirar um pouco a tensão do tríceps, isolar mais o ombro. Vocês reparam que ela não finaliza o movimento, ela não dá um descanso até o final. Ela já para aqui e já volta a tensão no ombro. Essa tensão fica mantida todo o movimento durante o ombro. Porque se ela voltar tudo, volta tudo, Lini. Descansou, relaxou a musculatura, tá vendo? Então a gente faz o movimento com menos amplitude, só que mantendo a tensão a todo momento. E é legal aqui a gente reparar para não tentar puxar o movimento para trás.
gente jogar o movimento pra fora, fazer um arco com o braço. Jogar lá pra fora, ó. Pra fora. E a respiração. Na hora de fazer força, solta o ar. E agora a gente está fazendo um exercício para lombares. Reparem que ele está fazendo hiperextensão do tronco. Tá vendo? Ele faz um movimento curtinho, sem carga nenhuma, para ele conseguir concentrar toda a força nas lombares. Se ele estivesse fazendo o movimento lá embaixo, seria uma hiperextensão de quadril. Estaria recrutando mais glúteo e posteriores de coxa. Então a gente fazendo hiperextensão de tronco, movimento da metade para cima, na contração, ele consegue focar nas lombares, tá? O interessante da gente fazer um movimento sem a carga, a gente consegue conscientizar melhor e não tem o risco tanto de lesão, que é um músculo que às vezes não é tão fortalecido. Então por isso que a gente faz bem com a consciência neural do movimento, ela bem curtinha. E o interessante, quando às vezes você acha que está às vezes um pouco mais gordinha, sobrando um pouco, falta queimar um pouco mais de gordura dessa região, às vezes é a musculatura que não está fortalecida o suficiente. E a gente fortalecendo essa musculatura, às vezes você consegue melhorar o desenho do glúteo. Ou seja, você treinando a lombar, você consegue melhorar o desenho do glúteo, deixar ele mais empinadinho e tirar aquelas sobrinhas que tem aqui. A gente tem que fortalecer o músculo por completo. No treino de hoje a gente conseguiu fazer todos, praticamente a dorsal inteira com o posterior. Isso que é interessante, a harmonia e fortalecer tudo. Galera, espero que vocês tenham gostado. Esse é o vídeo no quadro nosso Trocando Informação. A gente está aqui para tentar agregar conhecimento, passar alguns detalhes da rotina da Aline, alguns detalhes meus. Nós não estamos aqui para passar uma verdade universal. Nós estamos aqui para conseguir agregar conhecimento, agregar detalhes e assim formar uma consciência sobre o treino, sobre como evoluir e também buscar motivação. Porque isso é muito válido, porque conhecimento acaba gerando motivação. E a Aline está aqui para agregar muito no time, tem uma experiência tanto teórica quanto prática. Então vale muito a pena vocês acompanharem. Acompanha aí. E também para trazer o conteúdo para a mulherada vir para o canal, né? Eu e o Felipe, nós treinamos o mesmo treino, fizemos os mesmos exercícios. A diferença, como nós mostramos para vocês, está no conteúdo, o que vai fazer você ficar forte ou não. Então, tanto para as mulheres quanto para os homens, estamos aqui para trazer conhecimento. Deixa seu like, compartilha seu vídeo, esse vídeo com as amigas. Chama a mulherada para treinar, porque não tem essa de homem e mulher, né, Felipe? Com certeza, nós estamos aqui para treinar, para cansar, para queimar caloria. E vamos aproveitar essa motivação, essa troca de informação e acompanha o canal, que vai ter muita coisa boa. Não é só canal com imagem à toa, não. Aqui é muito conteúdo para a gente conseguir evoluir junto. Vamos lá. Vamos nessa.